Olá, começa agora o Boletim da Saúde. Aqui você fica sabendo as ações que o Ministério da Saúde desenvolve para toda a população. Toda notícia divulgada na mídia que não é verdadeira é uma fake news. E quando o assunto é saúde, a atenção deve ser redobrada. Afinal de contas, com saúde não se brinca. Fake news, traduzindo para nós, nada mais é do que uma mentira, né? Porque ela não é nem notícia, na verdade é alguém que traz uma informação que ela é equivocada e induz as pessoas ao erro, quer dizer, ela traz uma desinformação em vez de trazer informação, o que é o objetivo de uma news, de uma notícia. Essas notícias falsas têm um lado maléfico, tem um lado do mal mesmo, no sentido de prejudicar conscientemente a sociedade. Isso é um desserviço que fazem com a população, né? Especialmente na área de vacinação, especialmente nas crianças, que são as mais atingidas, né? São notícias sem nenhum cunho científico, sem nenhuma veracidade. O que isso pode impactar na saúde? Primeiro, induzir a pessoa a fazer uma atividade equivocada, né? Por exemplo, deixar de se vacinar. Procure o site do Ministério da Saúde e outras sociedades médicas, onde eles vão ter lá uma gama de informações, todas com cunhos científicos, todas com evidências científicas, para que eles possam estar, inclusive, se informando melhor. Fontes oficiais, o noticiário o tradicional, são fontes qualificadas de informação. Aquela mensagem que você recebe via WhatsApp, que você viu no Facebook ou está olhando no Instagram, ela vale a pena você duvidar dela, né? Basta ir no mesmo, você está no celular ou está no computador, receber aquela notícia, pô, vai num buscador, faz uma pesquisa rápida e vê se a notícia ela é verdadeira, né? Então, primeira coisa que a gente tem que fazer é duvidar. A segunda coisa é, colheu a informação adequada, repasse de volta para as pessoas que estão disseminando informação equivocada para que elas também sejam informadas e repasse para os seus contatos. O período que corresponde aos primeiros 60 minutos de vida do recém-nascido é conhecido como a hora de ouro. E no Boletim da Saúde desta semana, você vai saber por que é tão importante esses primeiros minutos para o desenvolvimento saudável do bebê. Acompanhe agora. A chegada de um bebê, não importa a via de nascimento, é sempre um momento único. Uma mistura de um monte de sentimentos junto. E os primeiros minutos após o nascimento são fundamentais para o desenvolvimento do recém-nascido. A primeira hora de vida é tão importante que ganhou o nome de hora de ouro. Esse primeiro momento entre a mãe e o bebê, que ele é imensamente importante para a amamentação. E esse momento em contato pele a pele com a mãe tem muitas vantagens, tanto para a mãe quanto para o bebê. A portaria 371 de 2014 do Ministério da Saúde garante alguns direitos básicos para todo recém-nascido, como o contato pele a pele com a mãe imediatamente após o nascimento. O corte do cordão umbilical só deve acontecer depois que ele parar de pulsar. O estímulo ao aleitamento materno deve ser feito na primeira hora de vida, menos em casos de mães com HIV e HTLV. E os procedimentos de rotina, como pesar e medir o bebê, devem ser adiados até o fim da hora de ouro, em casos de bebês de baixo risco. Para o bebê, a regulação do corpo, a adquirir a microbiota, para a mãe, a criação do vínculo, a descida e a produção do leite e o vínculo entre os dois, que eu acho que é a parte mais importante, né? Mas para que a hora de ouro aconteça e mãe e bebê sejam respeitados, é preciso que a equipe também entenda a importância deste momento. O mais importante é a boa vontade da equipe
e que a mãe entenda a importância disso. E deixar o bebê pele a pele, é uma coisa que vai ocorrer de forma natural. Uma equipe que tem boa vontade, propensa, você vê o hospital que tem mais parto do DF, a gente consegue fazer isso aqui, então é possível fazer em qualquer local. Ver ela foi maravilhoso. Ah, eu senti um amor muito grande, um carinho. Acabou o Boletim da Saúde, mas você pode continuar acompanhando as notícias do Ministério da Saúde pelo portal saude.gov.br, pelas redes sociais, facebook.com/minsaude e também pelo Twitter, @minsaude. Muito obrigada pela companhia e até a próxima.